E hoje eu vou falar o seguinte: como é que você pode iniciar o 2024 com o pé direito e já ganhando dinheiro com regularização de imóveis rurais? Eu sei que você pensa dessa forma, eu também penso dessa forma. Nada melhor do que iniciar um ano forte. É ter os primeiros meses ali da forma certa. Você quer ter um 2024 forte? Você quer ter um mês, um mês, um ano de 2024 de virada de chave, principalmente financeira? Cara, os primeiros meses vai fazer muita diferença. Quer iniciar o ano com o pé direito? Então, pega papel, pega caneta, anota o que eu vou falar aqui, porque eu vou te deixar o passo a passo aqui para você iniciar o 2024 com o pé direito, ganhando dinheiro. Como é que se ganha dinheiro logo nos primeiros, logo no início do 2024? Vou tirar o passo a passo aqui, tá? E já iniciando, é, é, é de forma bem simples, é, é a gente entender que muitas das vezes a gente erra no óbvio, tá? Existe o óbvio, e às vezes a gente erra no óbvio. Para você iniciar o 2024 da forma certeira. É você não errar no óbvio. A grande questão é que o que é óbvio para mim pode não ser óbvio para você. E a gente precisa alinhar o que é óbvio. Para mim é muito simples algumas coisas. Mas por quê? Porque eu tenho simplesmente cinco anos nessa parada de combo rural. Eu já acompanhei mais de duas mil pessoas nessa parada de combo rural. Eu sei o que funciona, eu sei o que não funciona. Eu sei o que dá certo, eu sei o que não dá certo. Eu sei exatamente o que você tem que fazer para você iniciar o 2024 já ganhando dinheiro com regularização de imóveis rurais, e para mim é óbvio, só que para você não. Tá? Então vamos iniciar sem errar no óbvio. Vamos iniciar o 2024 sem errar no óbvio. Vamos eliminar esses erros que muitas pessoas cometem e que impedem elas de simplesmente fazer ajustes na sua carreira profissional, para você também aproveitar esse nicho de mercado da regularização de imóveis rurais. Você, aí que é um advogado, você pode aproveitar esse nicho de mercado. Você que é engenheiro, você pode aproveitar esse nicho de mercado. Você quer é corretor que tem imobiliário, estou vendo aqui imobiliário, você pode aproveitar esse nicho. Você quer é geógrafo, você pode aproveitar esse nicho de regularização de imóveis rurais. É só não errar no óbvio. Tá, Murilo, mas o que é óbvio? Vamos lá, o que é óbvio? Quais são os erros óbvios? Primeiro, óbvio, primeiro erro óbvio que muita gente comete. Não sei se você comete esse erro. Se você comete esse erro, cometa. Que eu quero saber se você comete esse erro se você não comete esse erro. Tá? Primeiro erro óbvio é ser o profissional de um cadastro só. É ser o profissional que não entrega um serviço completo de regularização para o cliente. O que é, que é o profissional de um cadastro só? O profissional de um cadastro só é aquele cara que ele só faz um cadastro. Ele só faz o CAR. Só faz o Cadastro Ambiental Rural. Ele só faz o CCIR. Eu já faço o CCIR. Eu já faço o ITR. É o cara que, às vezes, trabalha com topografia, trabalha com georreferenciamento. Eu já faço o georreferenciamento. Você precisa entender que o profissional de um cadastro só, ele não consegue ser valorizado pelo cliente. O profissional de um cadastro só, ele não consegue ser valorizado pelo proprietário de imóvel rural. O profissional de um cadastro só, ele não entrega um serviço completo, ou seja, ele não resolve o problema do cliente. Se ele não resolve o problema do cliente, o cliente sente dificuldade de entender a transformação que aquela prestação de serviço gera ao proprietário de imóvel rural. Tá? Então, se você conhece alguém que já faz o carro, se você conhece alguém que já faz referenciamento, você tem a certeza absoluta. Se você iniciar no combo rural do zero, a tendência é que você ultrapasse o resultado dessa pessoa que é um profissional de um cadastro só. Aqui na minha região, eu conheço uma pessoa que faz o CAR. cara. Se você iniciar no combo rural, você vai passar desse cara. Você vai botar ele e deixar ele para trás. Porque o profissional de um cadastro só fica para trás. Se você é um profissional de um cadastro só, você vai ficar para trás. Porque a galera que fizer o combo rural vai ter resultados muito mais expressivos que você. Vai faturar bem mais que você. Vai ajudar muito mais proprietários de imóveis orais que você. Vai ter muito mais clientes que você. Tá? Então, para mim esse é um erro óbvio, que às vezes para você não é óbvio, simples. Se você conhece alguém que faz só um cadastro, cara, esse cara ele tá, ele tá, ele tá perto de faturar mais de 15 mil. Só que ao mesmo tempo ele tá muito longe porque ele tá executando o método errado. Se ele ajustar para o combo rural, ele fica muito próximo de faturar 15 mil. Só que se ele ficar dando muro em, em ponta de faca, brigando ser um profissional de um cadastro só, vai ser muito difícil dele chegar lá. E você, começando do zero, você vai conseguir. Então não seja um profissional de um cadastro só. É um erro. Um erro forte, um erro simples, um erro grosseiro, mas que impede você de chegar lá. Tem o erro de ser o que a gente chama ali de profissional pato. Em 2024, não seja o profissional pato. Não seja o técnico pato, não seja o engenheiro pato. Sabe como é o engenheiro pato? É aquele cara que ele quer fazer tudo sozinho. Como é que é o pato? O pato ele nada, o pato voa, o pato corre, o pato anda, né? O pato faz tudo isso. Só que ele faz tudo mais ou menos. Ele faz tudo meia boca. Quando eu falo que você precisa entregar um pacote completo, de regularização para o seu cliente para faturar mais de 15 mil por mês, eu não estou dizendo que você tem que fazer tudo, cara. Eu estou dizendo que você tem que entregar completo para o cliente. Não estou dizendo que você tem que fazer tudo. É necessário a gente entender essa diferença de entregar completo para o cliente do que de eu fazer tudo. Você pode contar com parcerias. Você pode contar com um grupo de parceiros. Esquece esse negócio de fazer tudo. Quando eu falo assim para você, cara, o caminho para faturar mais de 15 mil por mês regularizando imóveis rurais é muito simples. É só você entregar um pacote de serviços de regularização que contém CCIR, ITR, KNI, CAR, ADA. Georreferenciamento, certificação, se houver necessidade de desmembramento, desmembramento e laudo do capião Você entregando esse pacote é muito simples. Se você entrega esse pacote de serviço, você executa bem o fluxograma do combo Rural para diminuir, para saber lidar com a burocracia das documentações de um imóvel rural e você sabe divulgar da forma que a gente ensina, é batata, 15 mil por mês. Batata, 15 mil por mês, simples assim. Vou repetir, se você faz um pacote de serviços CCR, ITR, KINI, KA, ADA, referenciamento e Certificação, junto com o fluxograma do Combo Rural e sabe fazer a divulgação que a gente ensina, batata 15 mil por mês. Só que o cara, quando ele ouve isso, ele imagina que eu estou dizendo que ele tem que aprender a fazer tudo, que ele precisa saber fazer tudo, que ele precisa executar tudo. Não, você pode fazer parcerias. Não seja o profissional pato, que quer fazer tudo e faz tudo mais ou menos. Anota aí: é muito melhor você ter alguém para fazer por você do que você mesmo fazer. É muito melhor. Você contar com a equipe que te ajude a entregar o pacote completo do que você fazer tudo sozinha. Porque nessa de tentar fazer tudo sozinho, pode ser que você não consiga entregar nada. Tá? Por isso que a gente criou a comunidade do Combo Rural. Por isso que você precisa acessar a comunidade do Combo Rural. Antes mesmo de aprender a fazer CCIR, ITR, KNI. Entra na comunidade do Combo Rural, lá dentro você vai fazer parcerias e depois você vai aprender, se for o caso, a executar os pacotes de cadastrais. É muito importante você entender a estratégia do faturamento de mais de 15 mil por mês, antes mesmo de entender o sistema de cadastro. Óbvio, é importante você entender o sistema de cadastro, mas a estratégia ela é muito mais importante. Porque sistema de cadastro, tem algumas pessoas que sabem fazer. Sistema de cadastro. Você vai ver aí um cara que faz caldo, um cara faz quini. Agora, 15 mil por mês é só quem está no Combo Rural. São só as pessoas da comunidade do Combo Rural. Cerca de 2 mil pessoas. Para mais de 10 milhões de imóveis rurais. É muita demanda. É muito serviço. Outro erro. Que você não pode cometer em 2024. Se você quer iniciar 2024 da forma certa, quer iniciar 2024 já ganhando dinheiro, com regularização de imóveis rurais, eu estou te falando os erros que você não pode cometer, tá? Um outro erro que você não pode cometer é ser o profissional super técnico. Sabe quem é o profissional super técnico? O profissional do super técnico é aquele cara que tirou boas notas no curso técnico ou na faculdade ele estudou muito se esforçou muito para se formar só que eu vou contar um segredo para você ninguém liga para isso só que liga para isso é a seu professor da faculdade seu professor do curso técnico o mercado de trabalho não está nem aí para isso mais erros quais outros erros que você aí não pode cometer se você quiser faturar mais de 15 mil por mês e se você quiser iniciar o 2024 já ganhando dinheiro com regularização de imóveis rurais. É entender, anota aí, é, é entender que você não pode ser o cara. Formei para estatística. Conhece aquele cara? Formei para estatística? Você é o cara? Formei para estatística? Sabe o que é que o formei para estatística? É aquele cara que fez curso técnico, fez faculdade, se formou e não trabalha na área. Se esforçou tanto e não usa em nada a formação que ele tem para ter uma renda. Trabalha em uma outra área que não tem nada a ver com a formação dele. E ele fica sem saber o que, é que ele tem que fazer para conseguir ganhar dinheiro ter renda na área que ele se formou. Gente, se você está nessa, se você tá, se você se encaixa nesse perfil, ou ou então você até trabalha na área, mas você não ganha bem. Você não ganha o que você sonhou, que ganharia, você não ganha o que você almeja ganhar na área que você se formou, né? Tem muita gente que se formou e não trabalha na área que formou ou tem gente que se formou e não ganha o, que é o, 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 o salário é almejado, não tem um faturamento almejado. E se você tá nessa condição, cara, não se sinta mal, não se sinta ruim, não se sinta menor do que as outras pessoas, porque isso é uma estatística no Brasil. Se eu não me engano, hoje os dados dizem que 85% dos jovens se formam e não conseguem trabalhar na área que se formou. Naturalmente, os outros 15% ali, talvez uns 12%, 10% não ganham o que gostaria de ganhar. E se você quiser sair dessa estatística, se você quiser sair dessa estatística, Eu quero te mostrar um mercado da regularização de imóveis rurais. Porque a regularização de imóveis rurais vai servir de porta de entrada para você trabalhar na área que você se formou, ganhando bem, com reconhecimento profissional, às se se formou, ninguém sabe que você é formado naquilo. Com autoridade profissional sendo respeitado profissionalmente na área que você se formou, sendo engenheiro, sendo técnico, sendo advogado, sendo corretor, o que for que você tenha se formado. Porque o método do grau vai fazer você resolver problemas das pessoas e você vai ser vinculado à solução de problemas. Isso vai fazer com que naturalmente venham outras demandas para você resolver, porque você é o cara que resolve. E naturalmente a demanda que vai vir é a demanda da sua área de formação. Se você é agrônomo, vai vir demanda de crédito rural, porque você regulariza imóveis rurais. Se você é engenheiro, vai vir demanda da sua área de engenharia por conta da regularização de imóveis rurais. Advogada, a mesma coisa. Tá? Então fica atento, fique atenta. Porque a regularização de imóveis rurais é a porta de entrada para você trabalhar na sua área de formação e você sair dessa estatística. Você conseguir trabalhar na sua área de formação e ganhar bem. Posso te garantir que a regularização de imóveis rurais vai te entregar isso. Um outro erro, um outro erro, na verdade o principal erro que eu vejo muitas pessoas cometendo é ser o iniciante deixa a vida me levar. Conhece o iniciante, deixa a vida me levar. O iniciante, a vida me, o iniciante, deixa a vida me levar. É aquele cara que já entendeu que dá para faturar 15 mil por mês, já entendeu a grande oportunidade na regularização de imóveis rurais, mas ele deixa a vida me levar. Ele tem medo de começar, ele fica com medo, ele fica com receio. Ele fica tentando burlar o método, fugir do método. Estou dizendo que o método é muito simples, cara. Computador, celular, conexão de internet. Só isso. Vai trabalhar em casa como autônomo. Sem abrir empresa sem CNPJ. Você e você. O método é esse. Aí o cara quer fazer uma coisa diferente, quer começar um pouco mais amplo. E isso vai tender a aquela questão psicológica da procrastinação. Já ouviram falar nessa palavra? Procrastinação é deixar para depois por motivo A, por motivo B, por motivo C. A nossa mente, ela é muito tardilosa E o cara fica rodando em círculos, deixando para depois com medo de começar agora. Ele fica com medo de começar, ele fica com medo de dar o primeiro passo. Só que esse cara que tá com medo de dar o primeiro passo, ele deveria ter medo mesmo. Era de continuar na situação que ele tá. Se, eu for, se você tá com medo, cara, se eu fosse você, eu tinha medo de continuar como você tá. Se você quer mudar, eu teria medo de não conseguir mudar. E não de seguir um caminho novo. Se eu fosse se, ele deveria ter medo de comer, é, continuar como é que ele está sem evolução ele deveria ter medo de perder a oportunidade porque com certeza absoluta com o tempo lá na frente a pessoa que tem medo lá com certeza vai se arrepender não ter começado agora. Quem tem medo deveria ter medo do amanhã, do vou começar depois, não ser nunca. Tá? Então, se você é o iniciante, deixa a vida me levar. Para com isso, cara. 2024 é nosso. Inicia. Entende o que é que o um iniciante tem que ter. Manda a pergunta para mim o que é que um iniciante tem que ter. Eu vou te falar: computador, celular, conexão é de internet. É isso. Você vai iniciar com os sistemas de cadastro que qualquer pessoa pode fazer. Como é que eu começo 2024 já ganhando dinheirinho? Foca nos sistemas de cadastro que qualquer pessoa pode fazer. Aprenda a fazer essa bagaça. Melhor ainda, entra na comunidade do combo rural. Paga para ver. Que você vai aprender a desenvolver os cadastros e você vai aprender uma coisa muito mais importante que o sistema de cadastro, que se chama estratégia. Eu vou te ensinar a estratégia. Tem estratégia para faturar mais de 15 mil por mês, regularizando novos reais. Tem atalho para chegar lá. Para chegar lá. E a minha missão aqui é simplificar cada vez mais o processo. Simplificar o processo ao máximo para você conseguir chegar no caminho para faturar mais de 15 mil por mês, regularizando imóveis rurais. Olha só, talvez você saiba, talvez não, mas nós temos um treinamento personalizado e segredos do combo rural. Não sei se você já viu algum alguém aí aqui no canal da GNSS mostrando esse troféu aqui. Esse troféu é quando as pessoas batem a meta dos mais de 15 mil por mês, nossa equipe. Pega esse troféu e envia com muito carinho, com muito amor, um troféu para mostrar que esse aluno bateu a meta de faturar mais de 15 mil por mês. E nós temos uma par de dezenas de pessoas que já chegaram lá, tá? A grande questão é que nós temos o treinamento segredo do Comural, mas por conta do modelo de acompanhamento, no modelo de suporte que a gente entrega, a gente não consegue deixar as vagas abertas sempre. Então, a, a quantidade de pessoas para cada turma é bem limitada, é limitadíssima. E nesse momento, é. Eu quero te dizer que nós não estamos com vagas abertas, você não pode comprar. Mas o que você pode fazer se você tiver interesse em saber mais é se cadastrar numa lista de espera. Nós temos uma lista de espera do treinamento de Segredos do Combural, para que você possa se cadastrar e você vai receber informações privilegiadas sobre uma próxima turma que pode acontecer. Não sei quando vai ter uma próxima turma, mas se você se cadastra lá na lista de espera junto com as outras pessoas que já estão esperando a próxima turma para entrar, você vai receber todas as informações direitinho que só alguém pode dar equipe pode entrar em contato com você, tá? E de repente se esse alguma vaga, se alguém gerar um boleto, gerou um boleto e desistir. Pode ser que sobra uma vaguinha aí. Nossa equipe, dependendo do seu perfil, entre em contato com você e te ofereça uma vaga. Mas você precisa estar na lista de espera para receber todas as informações privilegiadas de uma próxima turma. Ou, quem sabe, dependendo do, do seu perfil, nossa equipe pode analisar a possibilidade de liberar uma vaga para você para você entrar entre período de turmas. Beleza, forte abraço. Para você se cadastrar na, li na lista de espera, tá no link de descrição desse vídeo aqui tá no, no, no link na descrição do vídeo vai ter as instruções vai ter o link para você clicar e fazer o cadastro tá forte abraço tchau tchau